salão de beleza, Tá me ouvindo? Tô ouvindo, sim. Tá eu, não tô ouvindo? Eu tô vendo só a sua tela, tô te ouvindo. Isso, tá me ouvindo, né? Mas as minhas telas, minha e do Fernando, estão travadas. Tá, vamos dar mais um tempinho então pra ver. Esse aí tá dentro dele, né? Certamente tem que entrar no. Na tela do site da Performance da Batata. Ah, agora foi, eu acho. Porque aí é o que tá, não, tá no site da Performance, tô te vendo certinho. Tá certinho, né? Aham. Uhum. Tá, o Fernando não tá falando. Eu tô vendo o voo. O voo eu tô vendo que ele tá mexendo aí. É, eu tô vendo ele, mas eu não tô ouvindo ele. Alô. Tá. Tô ouvindo o voo. Você sabe que eu tô com tudo, é o áudio pra fora. A gente vê no BV? É, eu tô vendo tudo. Então, da peça? Dá pra fazer mais alguma coisa? Produção da peça tem mais coisas. Camila acabou de entrar. Que bonitinho, a dona aguinha, ó. Que? Mais ou menos, muito barulho. Então, o Cajano... Na verdade, a gente consegue ouvir a Jana e o Fê também. Exatamente, o Cajano fala, a gente ouve. Você e a Moniquinha estão conseguindo fazer um espaço. Tudo que todo mundo fala aqui, tá? Não. Não, se bem que a Jana melhorou um pouco agora. É porque a gente está ouvindo a Jana através de você. Você vai ficar com o Ô Bruce, se você for no, passar o mouse na sua tela, tem um botãozinho na mesa de controle. Você consegue aumentar o volume? Vamos lá, peraí. Aumentar o meu volume, é isso? Isso. Só aumentei o meu. Ah, tem que escutar a Jana aqui. É porque, na verdade, a gente está os três com o microfone aberto aqui na mesma sala. Ah, não vai dar certo isso. Mas o que eu queria testar também com vocês é isso aqui, Dan. Você está vendo agora a plataforma da Performance da Batata, certo? Com essa navegação aqui, que vem as claras. Aí você passa o login e senha da Inbox. Beleza. Então, beleza, então, pessoal, valeu. Vocês aproveitam. Agora só eu e você fica 100%. Ó. Era. R$25. O URL é essa. Tá bom. Eu vou falar já com esses trutos e vou dar uma trocada de ideia com eles aqui.
Nossa, a última. Vamos que vamos. Beleza, então. Fechou? Que horas quer fazer? Ah, vou fazer já, velho. Vou dar uma ligada pra eles, ver se eles já estão no Uber lá e já vou entrar aqui. Tá bom, eu subo aí e a gente faz junto. Tá? Demorou, então. Me chama aqui, valeu. Nós, valeu.